Olha só, cara, como é apertado que a curvinha, hein? Não vai caber, não. Já tá encostando aqui já a gabine, né? Olha só. Lá atrás não vai passar. Então bora dar aquela rezinha. Salve, galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Hoje que, galera, com esse conjunto aqui é muito bacana, né? Se liga só que top. Tá do Actros aqui, só que não é o modelo mais novo, né? Queria ter pegado modelos mais novinhos aí, rebaixado. Só que eu não achei na internet, né? Então resolvi tá pegando esse daqui mesmo, se liga só. Mas não deixa de estar top, né, amigão? Você tá doido, vai vendo. No caso aí, hoje no Sider, né? Estamos aqui vazio por enquanto. Estava aqui guardando o carro, mas já saiu pra gente estar carregando, né? Então já bora só encostar ali na dock e já era, hein, galera? Botar aquela pressão, né? No caso, estamos aqui hoje na Fazenda Caraitá. O destino ainda não marcou aqui no mapinha, né? Mas olha só, assim que a gente carregar eu mostro pra vocês, beleza? Rodando aí mais uma vez no mapinha Dourado Pro, né? É um dos únicos mapas aí que tá atualizado pra versão mais recente, que é a versão 1.37, né? Então bora ir rodando nele aqui por enquanto, beleza? E é isso aí, vamos que vamos, galerinha. Bora carregar ali o bruto. E sem deixar vocês esquecerem também, né? Estamos aí sorteando o volantinho G27 pra vocês, pra todos os inscritos. Então se você não é inscrito aí do canal, se inscreva, né? Pra você entrar no sorteio aí. O sorteio vai acontecer lá no Instagram. Tem uma fotinha já do sorteio e tudo mais, tudo preparado, né? Com todos os requisitos, todos os detalhes aí pra vocês estarem fazendo aí parte do sorteio. Então bora fortalecer bastante o canal pra gente chegar nessa meta o mais rápido possível, né? Que é a meta de 1 milhão de inscritos. Pois assim que a gente bater essa meta, a gente vai estar sorteando pra vocês e o volantinho, beleza? Volantinho juntamente com essa manopla aqui do Volvão, né? Manopla já toda adaptada, só pegar e cruzar aquela marcha, hein, galera. Partiu carregar aqui, amigão. Vamos que vamos. Espero que vocês curtam a viagem de hoje, né? Aqui com esse conjunto muito bacana. Se vocês gostarem, deixa aquele joinha, né? Bora fortalecer bastante o canal aí. Deixa um comentário também, que ajuda pra caramba. E é isso aí, simbora, amigão. Partiu carregar o bruto, hein? A doca vai sendo essa daqui, né? Acho que eu joguei demais pra lá, cara. Vou tentar consertar ele aqui. Olha só, já foi, né? Só alinhar o conjunto. Puxar um pouquinho pra frente. Só esperar o carregamento e botar aquela pressão, né? Vou baixar aqui os eixos. Carregando. Quase 3 horas pra carregar, né? Agora já estamos aí carregado. No caso aí vai sendo 11 horas da manhã, né? No caso aí vai sendo 10h25 da manhã, quer dizer. E temos aí o prazo até meio dia 46, hein? Carregando aí pneus de carros, 45 toneladas. Aí tá pesadão, hein? Cê tá doido. Peso de bitrem, cara. Com destino ali a Cajati, né? Se liga só. Não vai ser uma viagem aí tão longa, né? Mas bora botar aquela pressão, amigão. Pequena serrinha por aqui. E é isso aí, vamos que vamos, hein? Simbora. Baixar aqui um pouco o vidro, né? We'll be right back.
Esse motor aqui é bruto, hein? Saidinha aqui é meio apertada, né? Então tem que ir de boinha aqui. Tá muito alto o som aqui de fora, né, cara? Bora deixar fechado aqui mesmo. Aí fica mais o ronco do motor, né? Olha só, cara, como é apertado que a curvinha, hein? Não vai caber, não. Já tá encostando aqui já a gabine, né? Olha só. Lá atrás não vai passar. Então bora dar aquela rezinha. Abrir aqui um pouco mais a curva, né? Pra ver se passa. Bora. Agora vai, hein? Pegando capim, vamos embora. Aqui é estreito, hein? Você tá doido. Bora, amigão.
Agora sim, bota pressão, hein, galerinha. Ou não, né, amigão? Olha essa curvaiada ali na frente. Galerinha, olha só, me vi de terceirona reduzida, né? O botezinho tá dando trabalho, amigão. Frear, olha só, senão bate. Tem pressão demais carregada, hein? Bora, amigão. Aqui na frente.
devagarzinho aqui, né? Por isso tão devagar desse jeito. Perdeu o embalo, mas foi pior, né? Que ficou primeira. Apenas 62 km, hein, galera. Pequeno trecho aqui de estrada de terra, né? Cruzando asfaltinho e chegamos lá em Cajati. Vamos aí, como eu disse no começo do vídeo, até meio-dia 46 pra chegar lá, hein. Simbora. Tem que vir aqui querendo ultrapassar o busão. Deu ruim, né, amigão? Estando aí apenas 1 hora e 25 minutos. Simbora. Asfaltinho aqui, hein, galera. Chegamos aqui em grande estilo nele, né? Quase tombando. Bora.
chegando em Cajati. Passou em busca da empresa ali, já era, hein. Pensa na cidadezinha que tá top aqui no mapa Dourado Pro, cara. Show demais. Olha só o detalhe aqui da City. Epa, mano do céu. Chapada no poste, hein. Você tá doido. Vamos comentar do Axo aqui agora. As casinhas lá em cima, cara, que show. Top demais, né? Depois de arrancar quase metade do Atro, simbora, amigão. Fordão que mais anda aqui no mapa Dourado Pro, hein? Fordão lá é bruto. Rotatória aqui tá difícil, hein? Você tá doido, até que sai. Ainda pra segurar um pouquinho pra gente, né? Gata aqui no poste, se liga. Pensa no bolo. Chegando aqui já na construção, né? Onde vamos descarregar aqui o pneu. Nada faz muito sentido aí, mas simbora, né? Pra descarregar aqui, então já era. Thank you.
certo. Partiu descarregar, hein, galerinha. Demoramos aí, mas chegamos, migão. Bora. Serviço completado, deu excelente. Rodamos aí praticamente 100 km, né? Em 3 horas e 24 minutos, passando por aquele trajeto um pouco ruim, de estrada de terra. Mas ainda deu boa, né? Se liga só no faturamento aqui do fretezinho, amigão. Aqui sim rendeu uma grana boa. Bora só confirmar que agora pegar nosso conjunto vazio, né? E botar aquela pressão vazia buscando um fretezinho novo. Espero aí que vocês tenham curtido a viagem de hoje aqui com ele, né? Aqui no Mapa Dourado Pro. Se vocês gostaram aí, galera, deixa aquele joinha, né? Não esqueça de fortalecer com o like de vocês, que é muito importante pro canal. Bora também se inscrever, dar aquela força pra gente bater 1 milhão de inscritos. Ele tá soltando pra vocês o volantinho aqui, né? Volantinho G27 juntamente com a manopla aqui do Volvão. Manopla já adaptada, né? Só pegar e tá colocando ali no USB e já era, hein? Tá cruzando aquela marcha. Então é isso aí, galerinha. Conto com o apoio de vocês nos próximos vídeos aí no canal. Logo menos aí 1 milhão de inscritos, né? E é isso aí. Tamo junto, galera. Até o próximo vídeo, hein? Falou, abraço.